A sua mãe pegou o seu cartão de crédito emprestado, fez um monte de compras e nunca mais te pagou. A sua sogra se separou e agora você corre o risco de ser despejada porque construiu um puxadinho em cima dela. O seu nome saiu do Serasa, do SPC, e agora você acha que as suas dívidas acabaram? Hoje, no Me Poupe, os maiores p**idos de todos os tempos. Eu quero a minha mãe! Meninos e meninas, eu tô quase chorando, porque eu achei que o reality já tinha as piores histórias do mundo, mas não. Sempre podemos ser surpreendidas de alguma maneira, nem que seja desta forma. Se você ainda não está inscrito neste canal, este é meu meio de te persuadir. Você vai se inscrever no canal, porque é simples, é menos de um segundo. É só clicar neste botão e pronto, você já está inscrito no canal. Não esquece de ativar as notificações para que o YouTube sempre te avise quando tem vídeo novo, porque senão ele não vai te avisar, porque ele é desses. Do it! O que é o Nath Me Ajuda? Toda primeira segunda-feira do mês, eu respondo as perguntas mais desesperadas, como por exemplo, Nath, juro que tem três linhas. Você sabe contar, meu amor? Damn! Se você for mandar uma pergunta para a Nath, no máximo, três linhas é tudo que eu te peço. É, tá bom. Nome sumiu do SPC. Vida nova? Não, meu amor, eu vou ser bem direta. Não é porque o seu nome desapareceu do SPC ou do Serasa que a sua dívida acabou. O Serasa e o SPC e essas outras instituições de crédito, de restrição de crédito, elas não podem manter o seu nome lá por mais de 5 anos. Não significa que a sua dívida deixou de existir, porque o credor, que foi quem adicionou o seu nome nessas listas, esse sim pode continuar cobrando a sua dívida, inclusive judicialmente. A sua vida e a sua dívida continuam sendo velhas. Seja bem-vindo à realidade. Nossa senhora, peguei empréstimo para minha mãe e foi aí que tudo começou. Hoje estou falida. Ainda há solução para mim? Não sei, vamos ver. Quando eu tinha 19 anos, mamãe pediu para que eu pegasse um empréstimo no banco no valor de 3 mil para ela, no nome da filha, né? Eu, na inocência, peguei e ainda deixei ela tirar bastante coisa nos meus cartões de crédito. Ela quase não pagou parcela nenhuma, indo meu nome pro ralo. Hoje tenho 28 anos. E desde aquela época não consegui limpar meu nome. 10 anos com nome sujo. Se você está mais fodida do que esta pessoa, comente aqui embaixo. É fichinha. Para completar, fiz minha casa em cima da casa da minha sogra. E não passei para o nome do meu esposo ou o meu. A minha sogra se separou e hoje estou quase perdendo a minha casa, pois o meu ex-sogro alegou que tem uma segunda casa, a minha, no terreno dele. Para completar, engravidei. Meu filho tem apenas 5 meses. O meu esposo e eu estamos desempregados. O que aparece, meu esposo cai para dentro. Gostaria de dicas e sugestões de como posso sair deste fim do poço. Olha, se esse é um Nath Me Ajuda fudidos, essa daqui merece o troféu. Bateu uma salva de palma aqui pro profissional. Você percebe que você teve várias atitudes irresponsáveis, como, por exemplo, construir a sua casa em cima da casa da sua sogra e não passar pro seu nome. Como, por exemplo, ceder o seu nome para a sua mãe. É engraçado quando as pessoas finalmente percebem que a responsabilidade pelo problema delas é delas. Eu acho bonito, porque é aquele momento do reconhecimento. E o que eu espero de uma pessoa no momento em que ela entende que ela cometeu erros que a deixaram nesta posição? Que ela não cometa mais, pelo menos, aqueles mesmos erros. Então, esses dois erros, emprestar seu nome e seu cartão de crédito, e ter uma casa num lugar que não é seu sem colocar no seu nome, você não comete mais. Próximos erros que você não deve cometer. Esperar um emprego cair do céu. Não espere. Tem a Bruna, que foi a minha desfudida do primeiro reality aqui no YouTube, que agora tem um quadro só de renda extra, onde ela te mostra como ela tá fazendo renda extra. Deixei a playlist da Bruna aqui embaixo. Exemplos e dicas, ideias para você ter dinheiro não faltam. O que talvez falte é aquela força de vontade e persistência, porque muitas vezes a pessoa fala: mas Nath, já tentei de tudo, já vendi brigadeiro e não deu certo. Um mês que você fez, isso não é tentar e dar certo. Se você fez 10 anos
e cada vez foi aprendendo e fazendo diferente, aí tudo bem você falar que não deu certo. Agora, fazer um mês e falar que isso não dá certo, saia deste canal. Não quero! Qual é o problema? Aqui eu só quero pessoas comprometidas. Tem um monte de canal por aí descompromissado com você. Vai pra lá. Nath, desde 2015 estou endividada por causa da minha empresa que quebrou. Foi a empresa que quebrou, não foi ela que quebrou a empresa. Olha, vou pro próximo. Nath, juro que tem 3 linhas. Não tem! Não tem! Vamos ver se é boa. Boa tarde, Nath. Tenho uma dívida de 24 mil no banco que fiz quando tinha 18 anos. Hoje tenho 25. Parei de pagar quando me separei. Legal. Ela se separou do marido e se separou do banco. Me separei do meu marido, fiquei soltinha na pista. Falei, ah, por que não ficar soltinha também com meu dinheiro, na verdade? Meu sonho é ser empresária. Enquanto você for irresponsável, não vai rolar. Oh! Mamãe sujou meu nome e vamos perder a casa. Meu Deus do céu, o que está acontecendo? O que está acontecendo com a nova geração de pais e mães? Meu avô comprou uma casa e colocou no meu nome enquanto era menor de idade. Meus pais, que moram na casa, fizeram uma dívida de 50 mil com o condomínio. A dívida está no meu nome faz 7 anos. Advogado do condomínio entrou com pedido de penhor do imóvel. Eles não têm interesse em pagar e, por conta disso, não nos falamos mais. Preciso limpar meu nome e não quero perder a casa. O que eu faço? Maria Vitória. Nesse caso, nem a Nath pode te ajudar. O ideal para você é procurar um advogado especializado nesse tipo de caso. O que você pode fazer, inclusive, é procurar ajuda da Defensoria Pública. Ou seja, ir até a sua cidade ou no seu estado, não sei onde você mora, mas procurar ajuda de um advogado que não cobra nada por isso, porque ele é um defensor público. Nesse caso, é importantíssimo que você tenha o auxílio de um advogado. Então procura ajuda especializada. Beijo e depois manda um e-mail de novo, com 3 linhas dessa vez, contando o que aconteceu. Obrigada. Por favor, leia este e-mail. Nossa, esse daqui vai ser pesado. Atenção, se você acha que você tá fudida, essa daqui tá muito mais. Oi, Nath, tudo bem, sua linda? Tudo. Esse é o e-mail de alguém que está no fundo do poço, sem autoestima, sem forças para caminhar sozinha neste trajeto difícil. Meu casamento está em crise por conta das dívidas. Minha filha sofre toda vez que eu e meu marido discutimos. E sabe o que é pior? Na saga de ganhar dinheiro rápido, perdi 13 mil reais do meu marido em day trade. Por quê? Você fez isso? Tem que virar praticamente uma mulher tatu e se afundar cada vez mais e tomar no... Eu tô boazinha hoje. Voltando. Dinheiro esse que ele não sabia que eu tinha perdido. E sabe o que é mais pior ainda? Meu Deus, vai piorar, não acredito. Ele emprestou esse dinheiro para o meu desespero. E como eu consegui? Peguei emprestado 10 mil com uma amiga e 3 mil em um consignado na empresa, no qual eu já tinha 14 mil em dívidas. Meu Deus do céu! Ela perdeu o dinheiro do marido. Só que aí o marido foi precisar do dinheiro para outra coisa. E aí ela falou, não, meu amor, vou dar um jeito. Aí ela pegou o dinheiro emprestado com a amiga e com o banco. Parabéns, hein? Pode até parecer cômico, mas sou contadora por formação. Temo a reação dele e vivo cada dia mais sufocada por conta disso. Nath, me ajuda. Quem manda pergunta por Nath, me ajuda, tem que saber de uma coisa. Isso pode doer. Então vamos deixar tudo muito claro. Você está exatamente na situação onde você mesma se colocou. Então se hoje você está fudida, foi você que contribuiu para fazer isso. Se hoje você não tem dinheiro de reserva de emergência, é porque em vez de pegar os 13 mil reais do seu marido e fazer algo com planejamento, você resolveu se arriscar em um dos investimentos mais arriscados que existe. Então primeira lição que você tem que tirar de tudo isso, você precisa de mais tempo para tomar medidas que necessitam de planejamento. Não é de um dia para o outro que você vira trader, não é de um dia para o outro que você vira empreendedora. Tudo tem o seu tempo. E é claro que o seu marido vai ficar puto com você. Até eu fiquei e não moro com você. O que você precisa fazer agora é não se afundar cada vez mais. Sair desta posição de mulher tatu que só se afunda e entrar na posição de mulher águia.
O que que uma mulher águia faz? Ela não fica chorando pelo leite derramado. Ela entende que ela fez algo de errado, aprende com aquele erro e começa a buscar soluções para o problema. Primeiro passo agora é saber que você cometeu um erro. Segundo passo, conversar abertamente com seu marido, pedir desculpas e começar a pagar essa dívida. Todas as dívidas que você tem hoje é porque você se desesperou. Não tenta ficar rica do dia para noite. Primeiro quita suas dívidas. Se você se desesperar de novo, se tranca em casa, sem internet, sem cartão de crédito. Você é um perigo para você mesma. Respirou fundo? Voltou à consciência? Aí sim, faz um Netflix, coloca no papel quais são suas próximas ações e bora, luta! O primeiro episódio do reality já tá aqui. A Marinês, que foi a primeira desfudida, beijo Mari, sua linda, pagou quase 34 mil reais em dívidas. Vai lá ver. Qual é a sua dúvida? Você também está muito no fundo do poço? Você é uma pessoa tatu ou uma pessoa águia? Comenta aqui que a Nath quer saber. Compartilha esse vídeo com todo mundo que pode estar precisando dessas ajudas. Um beijo pra você e até o próximo Poupe. Esse foi pesado. Tinha mais um de pai ainda, né? Nossa senhora! Quebrou a empresa no nome da filha. Jesus! Não tinha que ser fudido, tinha que ser... Dei azar, nasci na família errada. Tipo, Nath, preciso de outra família. Posso trocar meus pais? Não eu. Pelo amor de Deus, eu amo meus pais, de verdade.